Aqui é São Leopoldo. Sete de 12, 17. 11:30 da manhã. She don't care about what's in style. She just likes the way he smiles. Saindo de Butiá rumo à Encruzilhada do Sul. 12 de dezembro de 2017. 6 horas e 45 minutos. Aqui, se for para a direita, está para Rio Pardo e Santa Cruz do Sul. Se for direto, é para Uruguaiana e outros. Nós vamos para a esquerda, que a esquerda vai para Encruzilhada do Sul. A princípio, esse é o nosso primeiro destino do dia. São 10 horas, eu saí da Encruzilhada do Sul e estou seguindo para Dom Feliciano. Mas a estrada, 66 quilômetros que liga Dom Feliciano à Encruzilhada do Sul, é muito ruim. Muito buraco, muita pedra. Péssimo. Tem que fazer ela bem devagar. São 66 km, vai demorar tipo 2 horas para fazer se você gosta do teu carro. Se você não gosta do teu carro, ou o carro não é teu, aí você acelera, né? Porque o carro não é teu. É isso aí. O asfalto que liga Dom Feliciano a Camaquã é muito bonito, é muito bom de andar nele, é claro, bem acabado, gostei de ver. Poucas estradas são assim. Olha só que asfalto legal. Uma pista completa, boa. Boa visibilidade, de dia ou de noite. Eu andei nessa estrada quando era chão, quando estavam fazendo ela. E fizeram muito bem. Aqui nós estamos passando a entrada de chuvisca. O que tem que cuidar nessa estrada é que tem umas curvas muito fortes. O asfalto é bom, as curvas são pesadas, muito forte, muito fechado. Aqui, chegando em Camaquã, você não pode seguir direto para a BR-116. Esse acesso está fechado lá. Então você tem que entrar aqui, ó, à esquerda aqui, e passar por dentro da cidade. Que você come, que você bebe, o que você fuma, que você compra, que você veste, agora que você usa, Barra com quem você anda, com quem você vive, com quem você fica, com quem você se envolve. Cuidado, cuidado, senão você pensa. Aqui tem um acesso pra Arambaré. Cuidado, dá 24 cuidado, anos pra Arambaré. Senão você pensa. E o flanelinha, e o avião, e a camisinha, o que você fala no celular, com quem você fica, com quem você se envolve. Cuidado, cuidado, senão você passa.